eu esqueci. Quando eu saí daqui, eu lembrei que eu participei de uma iniciativa que eu acho que foi muito interessante, que foi a revista Argumento. Não é? O Fernando Gasparian fundou o jornal Opinião, que foi um jornal alternativo muito importante na época, aí no, nos anos 70, final, no começo dos anos 70. E daí ele teve a ideia de fazer uma revista de cultura, não é? Que se chamou Argumento. Da revista fazia parte Fernando Henrique Cardoso, Antônio Cândido Melo e Souza, Paulo Emílio Salles Gomes, o Anatol Rosenfeld, que era um especialista em teatro, Francisco Vefor e o Celso Furtado. E eles me convidaram para ser secretária de redação. Pois é, né? Eu fui ontem procurar a revista saíram três números, porque ela foi criada no final de 73, talvez um momento pouco apropriado, e no terceiro número, quando nós estávamos fazendo o quarto número, a censura entrou na revista, e daí, como a revista era uma revista de artigos de autores, era impossível fazer o que os jornais faziam, que era negociar os cortes, etc. Então, se resolveu não editá-la mais. Mas as três edições que saíram tiveram um êxito muito grande. A primeira vendeu 30 mil, uma coisa assim. Eu fui olhar a edição da primeira, se vocês me derem licença, eu até trouxe. Ela está caindo aos pedaços, mas ela é bem interessante. É essa revista. E eu fui olhar o primeiro número e tem temas inacreditavelmente atuais, né? A chamada de capa é um artigo do Skidmore sobre relações raciais no Brasil e nos Estados Unidos. Tem um artigo do Aníbal Pinto sobre a economia da América Latina. Tem um artigo do Antônio Cândido sobre literatura, um do Paulo Emílio sobre cinema e desenvolvimento e subdesenvolvimento, e tem um artigo do Antônio Cândido sobre ambiente, sobre como o Brasil estava destruindo a natureza, isso em 1973, o relatório Brundtland é de 87, né? Ou seja, a consciência mais acabada do problema ambiental é, né, o nosso futuro comum, o relatório da Gro-Brundtland. Então, muito antes disso, então, é muito interessante a revista, porque ela tentou, até hoje, pode ser que as abordagens sejam muito diferentes hoje, mas os temas são os temas que estão aí. Tem um artigo lindo do Lúcio Kovarik sobre a remoção de uma favela em São Paulo, toda fotografada, etc. Então, foi um projeto bem bonito. Eu adorava participar, né? Porque as reuniões eram na casa do Antônio Cândido, eles ficavam contando histórias. O Antônio Cândido e o Paulo Emílio contavam histórias do tempo da revista Clima, né? Eles estavam, no fundo, revivendo, né? A mesma situação. Então, ainda que tenha sido um período muito curto de tempo, foi uma experiência muito importante para mim, né? E estava na chave de criar, né, um espaço de debate político, cultural, etc., no período da ditadura. Então, acho que foi uma iniciativa importante, uma das muitas, né, que o Gasparian teve. Primeiro foi a Opinião, depois o Argumento, depois ele criou, quando fechou o Argumento, ele criou uma coisa que chamava Cadernos de Opinião, que tinha uma pretensão mais modesta, mas também era isso, editava boas, né, bons autores. Então, esse era o meu parênteses em 1973, nós podemos voltar para 79. Tinha naqueles artigos alguma coisa específica que gerou os problemas que Não, gerou, eu ou acho que era foram as pessoas, né? as pessoas? Foram as pessoas. A abertura do Paulo Emílio, eu fui reler, é uma abertura toda muito suave, termina só assim, contrafato, argumento, né? Os temas eram temas de política, de cultura. Tem um artigo do Fernando Henrique sobre a crise do Chile, né? Foi logo depois do golpe. E até saiu errado, ele era. Não, foi um pouco antes do golpe. O título tinha uma interrogação, um caminho possível, e saiu sem interrogação. Ele ficou meio chateado. Quando saiu, já o caminho já não tinha se mostrado totalmente inviável. Mas
era o clima da época, né? E eram todas pessoas conhecidas, conhecidas pela sua opinião, vamos dizer assim, de oposição. E eu acho que o governo militar não gostava nada do Gasparian, né? O Gasparian era a grande figura por trás desses empreendimentos, vamos dizer assim, né? Para criar um espaço de debate naquelas circunstâncias. E como ele era muito bem relacionado, ele tinha um círculo de amigos, de colaboradores muito significativo. E sua função nesse empreendimento foi de acompanhar todo o processo de produção, de verificar os textos, etc. Isso. Eu tinha feito isso, eu passava por saber fazer isso, porque eu tinha trabalhado na Abril, né? Então, eu, por conta disso, eu fui depois convidada, fui muito mais tarde, para a revista do Sebrae, porque se supunha que eu sabia fazer revista. Não é bem a verdade, mas, de toda maneira, em terra de cego. Bom, então, voltamos um pouco. Para 70, para final da minha tese. É, eu acho que tem uma coisa na Unicamp que é importante e uma coisa que aconteceu enquanto eu estava na Unicamp que também é importante. Então, o da Unicamp é um pouco mais tarde, em começo dos anos 80, diria assim, 81, 82, o Vilmar Faria, meu grande amigo e uma pessoa com grande... Além de sensibilidade política, ele tinha boa imaginação. Ele disse, olha, a gente precisa montar aqui algo para discutir políticas públicas e para passar limpo o que o regime militar fez, né? Sobretudo no campo das políticas sociais, porque havia uma literatura que enfatizava muito vamos dizer assim, a dimensão não só repressiva, como o fato de que o modelo de desenvolvimento patrocinado pelo regime militar criava desigualdade, arrochava salário, tudo isso era verdade. Entretanto, e a literatura que tratava de políticas sociais tratava esse tema nesta chave, é como se o governo não tivesse feito, como se não tivesse ocorrido nada nessa área, porque era um governo de direita, por definição, não podia fazer nada na área social, né? Daí o Vilmar disse, olha, a gente tem que olhar isso com mais cuidado. Na verdade, teve uma grande transformação, né? Uma parte da montagem do sistema de proteção social está sendo feito. Ele é regressivo, produz desigualdade, etc. Mas você não pode dizer que não tem, né? Ao contrário, tem uma intervenção significativa, sobretudo no governo Geisel, mas antes também, nós temos que entender isso. Né? A gente tem que entender qual é a natureza desse sistema de proteção social que foi montado e temos que entender quais são os condicionantes políticos disso. Então, nós começamos a conversar, a gente sabe que na universidade, às vezes, o departamento é um ambiente onde a inovação não é propriamente facilitada, e nós queríamos conversar com os economistas, e tinha uma certa tensão ali entre os departamentos da Unicamp, como em toda a universidade. Né? E nós temos que inventar uma coisa, temos que inventar um programa que esteja fora do departamento, que esteja acima, possa juntar gente de diferentes áreas. Tinha um pessoal da medicina preventiva daqui de São Paulo e lá da Unicamp, que também estava lidando com temas de saúde, etc. E nós começamos a pensar como fazer, vamos fazer um núcleo de pesquisa. E nesse meio tempo, o Paulo Renato se associou, Paulo Renato de Souza, que depois foi ministro da Educação, foi reitor da Unicamp. Nós procuramos o Paulo Renato e eram nós três, nós vamos tentar fazer alguma coisa aqui que, né, lide com essa temática. A transição já estava bem avançada, nós procuramos a Fundação Ford, disse que financiaria, daria um dinheiro, que efetivamente deu depois. Nesse meio tempo, o Paulo Renato virou reitor da universidade.
Daí ele pegou essa ideia de núcleo e criou um sistema de núcleos na universidade inteira, o que nos permitiu fazer o núcleo, as outras pessoas que queriam estudar outras coisas, fazerem outras coisas. E foi assim que foi criado na Unicamp o Núcleo de Estudos de Políticas Públicas, o NEP, que existe até hoje. O primeiro diretor foi um professor da economia, o Jorge Miglioli. Depois eu fui diretora do núcleo, e tudo isso ocorreu. Bom, o Paulo Renato foi reitor, depois foi para o governo do Estado de São Paulo, né? Em 1982 o Montoro ganha as eleições aqui. O Vilmar também veio para dirigir a Fundap aqui em São Paulo, que naquela época era um braço importante do governo, e eu fiquei dirigindo o núcleo de políticas públicas. E havia um debate muito interessante aí, porque o pessoal da saúde, que depois foi importante na Constituição do SUS, estava começando a pensar na questão da reforma da saúde. Eles estavam muito influenciados pelo modelo dos italianos, não sei o quê, da reforma sanitária. Eu tinha uma discussão sobre mercado de trabalho, tinha uma discussão sobre educação. Então, eu acho que nós terminamos fazendo uma coisa interessante lá na Unicamp. Como era um núcleo de pesquisa, com gente, né, participando, etc., isso atraía muitos alunos. Então, eu acho que na pós-graduação, sobretudo de ciência política, mas não só, nós estamos recrutando alunos que depois viraram pessoas importantes dessa área, como a Marta Rett, por exemplo, que começou aí. Eu tive no núcleo até, não lembro mais as datas, dirigindo o núcleo, e depois eu fui sucedido pela Sônia Draib, que efetivamente transformou aquilo numa instituição importante. Posso ter algumas qualidades, negociar financiamento não é uma delas, eu sou péssima para isso, eu não sei pedir dinheiro, né? Eu sempre acho que eu não vou conseguir convencer as pessoas. Então, depois que ela entrou, ela deu uma dimensão para o núcleo que o núcleo não tinha, né? E o que se conhece de uma fase importante no núcleo foi a Sônia Draib que fez. Mas, de toda maneira, a ideia foi do Vilmar, e a primeira execução, eu participei do primeiro projeto. Um pouquinho antes, você participou também da fundação do SEDEC? Não. A fundação do SEDEC foi pro forma. Foi pro forma. O VFOR quis fazer um centro. O VFOR estava no SEBRAP, o grupo dele talvez tivesse pouco espaço, da temática que ele tratava na época, etc. E ele criou o SEDEC, e daí nós trabalhávamos com ele. Na verdade, entramos como membros, mas eu nunca participei do SEDEC. Né? Agora, a fundação que eu participei mesmo foi a Ampox, em 1977. Essa é outra coisa importante desta época. Eu era professora da Unicamp, e o IUPERJ organizou um seminário que chamava Institucionalização das Ciências Sociais no Brasil. A ideia foi do Olavo Brasil, de Lima Júnior, e de São Paulo fui eu pela Unicamp, o VFOR, né? Que estava criando, já tinha criado o SEDEC, Fernando Henrique, que estava no SEBRAP, e a USP foi deixada meio de lado. Quer dizer, a percepção é de que a USP poderia atrapalhar a iniciativa. A gente tem que contar a história como ela é, né? Essa é a percepção. Atrapalhar por quê? Não sei, eu acho que os cariocas tinham um certo receio. A USP tinha uma posição mais fechada na época, né? Bom, o Departamento de Ciência Política praticamente deixou de existir. Ele ficou com dois professores, o VFOR e o Oliveira, por causa da repressão. E a Sociologia, que era um departamento grande, era um departamento mais fechado em si mesmo. Eu acho que havia um certo temor de que, sei lá, que eles não entrassem, entraram logo em seguida, então não teve problema nenhum. Mas na fundação eles não estiveram, a USP não estava, apesar de ter gente da USP como VFOR. E depois, então, teve um seminário para discutir as ciências sociais no Brasil, não sei o quê, mas o objetivo era criar uma associação
O Olavo tinha um projeto pronto, né? Tinha um projeto até de estatuto, onde o secretário mandaria, o presidente seria um cargo mais de representação externa, etc. E a primeira diretoria do Ampox foi o Vefor como presidente e o Olavo como secretário-geral, né? Estava feito exatamente para esse modelo. Na discussão, o Fernando Henrique lembrou que o Claxo tinha um sistema de grupos de trabalho, né, temáticos, então talvez a Ampox pudesse ter uma dimensão institucional onde a representação era de programas de pós-graduação, mas ao mesmo tempo a parte mais acadêmica fosse tocada por grupos de trabalho, e assim foi, não é? A Ampox é assim até hoje. Essa ideia foi do Fernando Henrique, na verdade. Então se fundou a Ampox, eu fui para o Conselho Fiscal, junto com alguém do Nordeste, que eu não lembro quem era, acho que foi Silvio Maranhão. E depois aí a Ampox começou a andar e hoje ela é o que ela é. Já na segunda reunião, na segunda ou terceira, o encontro foi feito aqui em São Paulo, na USP, então as coisas se acertaram, né? Enfim, a participação dos diversos programas, que eram programas, não eram departamentos, né? Dos diversos programas de pós-graduação se encaixaram. Nesses anos, na Unicamp, conseguiu viajar muito pelo país, porque uma coisa que naquela época isso é muito ligada às debates do Rio de Janeiro, em São Paulo. Naquela época era possível, por exemplo, participar havia conferências no Sul, no Nordeste, ou qual é a ligação também com acadêmicos de outras regiões naquela época? Bom, antes da Ampox, a ligação era muito com o Rio de Janeiro, né? Tava o Wilperge lá, o Wilperge era um grupo muito dinâmico, muito moderno, muito, né, cheio de ideias, tanto que eles, né, entre outras coisas, fizeram Ampox. E eu pessoalmente estabeleci uma relação muito próxima com eles desde o início. Antes da Ampox, o que que aconteceu? Não, foi depois já, né? Os 50 anos da Revolução de 30, foi 80, né? 80. Daí teve um grande seminário no, na GV e teve um seminário grande no Rio Grande do Sul também, organizado pelo Elge Trindade. Mas eu acho que foi a Ampox que permitiu a criação de uma rede nacional, Certo. né? Nós circulávamos por, não só havia a reunião anual, como conhecia as pessoas, etc. Você acabava indo, né, circulando pelo Nordeste, sobretudo Pernambuco, que tinha alguma coisa mais sedimentada. Depois tinha o Grupo de Brasília e o Rio Grande do Sul, onde o Elge não é uma figura, mas o Minas Gerais, desde logo, né, que, sei lá, o Wilperge é uma extensão, não é uma extensão de E Minas. azul do Tigre. É resultado. Quer dizer, o Fábio Vanderlei ficou. Pois é, o Antônio Otávio Cintia disse que só não migrava a mineiro com defeito de fabricação. Os que não tinham defeito de fabricação iam para o Rio de Janeiro. Então, eu acho que essa rede nacional é uma rede que surge a partir da Ampox. As pessoas começaram a se conhecer, né? Todo mundo mais ou menos da mesma idade. Daí havia seminários onde as pessoas circulavam, alguns grandes, como esses dois sobre a Revolução de 30, e antes disso, um seminário muito grande que o Paulo Sérgio Pinheiro organizou na Unicamp em 74, 75, onde aí esse era internacional, ele trouxe o Hobsbawm, o Lins, o O'Donnell, um monte de gente, né? Mas eu acho que a nacionalização foi suportada, vamos dizer assim, pela Ampox, que era muito menor do que é hoje. Então, nós acabamos ficando amigos, né? Fazendo uma rede de amigos. E tinha o Museu Nacional no Rio, e o UPERJ no Rio.
E havia naquela época alunos, sobretudo de São Paulo, do estado de São Paulo, ou havia gente de fora também? Na Unicamp tinha muita gente de fora. Na ciência política, né, que é o que eu posso falar. A pós-graduação, como o departamento de política da USP praticamente desapareceu no final dos anos 70 com a repressão, uns fugiram, outros foram presos, etc. E a pós-graduação praticamente ela existia, porque ela existia na USP desde sempre, era uma coisa mais tutorial, mas nesse momento você está montando a pós-graduação de uma outra forma, como programa, concurso, etc. E a USP não montou isso logo de início, porque não tinha como. Então, o fato da Unicamp ter um programa estruturado atraiu muita gente. Nós tínhamos muitos alunos do Nordeste, e era só mestrado, tá? Não tinha doutorado, veio depois. Nós tínhamos alunos do Nordeste, do Rio Grande do Sul. Foi realmente um programa mais nacionalizado. E a minha explicação é que as pessoas não tinham para onde ir. Eu ia para o IUPERJ, ou vinham para a USP. Brasília, eu acho que é mais ou menos da mesma época também. Tem que olhar as datas. Mas o sistema foi se montando aos poucos. Não tinha muito programa de pós-graduação. Depois a USP, obviamente, reconstituiu o departamento e virou um programa importante. Esse pouco depois, em 84, você passou um tempo na Universidade da Califórnia. Isso. Eu fui para Berkeley. Nesse momento, eu fui para Berkeley, passei quatro meses, eu acho, lá. Ligado ao Instituto da América Latina, foi uma espécie de pós-doc, né? Que eu fiz. Eu estava fazendo a transição do ponto de vista das minhas preocupações de pesquisa de estudos sindicais para essa discussão sobre sistema de proteção social, estado de bem-estar social, etc., né? Associado ao programa do núcleo, que o que eu fiz foi isso, foi... Naquela época você tinha que ir para um lugar para ler, né? Hoje em dia não precisa mais, você ia para uma biblioteca. Em Berkeley era muito bom que você tirava os livros você mesmo, então eu acho que eu passei uns quatro meses dentro da biblioteca ali, lendo coisas. Eu tenho até hoje as fichinhas, né? Tem uma caixinha com fichas das coisas que eu li. Lendo as coisas sobre modelos de proteção social, estado de bem-estar, etc. Foi muito... Berkeley é muito interessante, né? É muito interessante a universidade. Estavam os Collier lá, na verdade. Eu tinha conhecido a Ruth Collier, os dois Colliers, em 80, num seminário do Claxo, no México. Ainda quando eu trabalhava com temas sindicais e eles estavam escrevendo aquele volume imenso que eles escreveram, que chama Shaping the Political Arena, que é um estudo sobre os diversos modelos de integração dos trabalhadores ao sistema político. Então, eu os conheci num seminário, era um seminário perto de Cuernavaca, nós voltamos de carro, andando por lá, etc. Então, estabeleci algum tipo de relação com eles e daí, quando eu quis ir, eu escrevi para eles, dizendo que eu gostaria de passar um tempo, que eu tinha financiamento, né? Então eu fui a convite dos Collier, eles estavam no Departamento de Ciência Política de Berkeley, mas tinha uma relação forte com o Centro de Estudos da América Latina, que era um polo, enfim, razoavelmente importante lá, né? Obviamente, Berkeley é tão grande que não tem... Mas foi bom, foi muito bom. Naquela época, na presença do Reagan, final de Guerra Fria, e uma relação muito turbulenta ainda com o Brasil, qual foi naquela época a visão, a sua percepção da visão americana sobre a situação do Brasil, que estava na fase inicial da abertura, mas ainda havia muita preocupação, inclusive, da política nuclear, né, na região? Pois é, isso para mim, eu era menos sensível a esse tipo de temas. Agora, a minha conversa era outra, né? Era com os liberais na academia, né? os intelectuais de esquerda, que na verdade achavam, eu acho que tinha uma certa dificuldade de entender a natureza do sistema autoritário, que também
era complicado aqui, né? Porque era um autoritarismo, mas tinha espaço para você tentar fazer coisas, como opinião, argumento, tinha eleição, né? E em 74, eleições razoavelmente livres para aquelas esferas em que a eleição foi permitida. Então, a característica. A pós-graduação se desenvolveu nesse período. Então, era muito difícil explicar para eles que não era, né, a ditadura do Fulgêncio Batista ou alguma coisa assim, que era mais complicado, que era a ditadura, né, que não deixava de ser, etc., mas que era muito mais complicado, que de alguma maneira estava promovendo a modernização do país, né, que era algo difícil de dizer à época. Hoje em dia qualquer um diz, não tem problema nenhum. E eu me beneficiei muito da discussão dos anos 70 no SEBRAP sobre isso, né? Que foi a primeira vez que, enfim, né, os intelectuais tentaram se dar conta de qual é a natureza desse regime, né? Por que que ele desenvolve, por que que ele produz crescimento, e por que que ele produz proteção social, apesar de produzi-la de uma forma perversa. Então, a minha relação era muito mais com esse tipo de intelectual americano, né, de bom coração e, às vezes, com dificuldade de entender. Né, monocromático, do que política geral. Eu fui no momento que tinha primárias, então eu me diverti horrivelmente assistindo as primárias democratas, né, que foram muito interessantes. Em 84, foi aquele que perdeu. Esqueci o nome agora. Kerry. Isso, o Reagan foi reeleito. O Reagan foi reeleito. Quantos meses ficou na Califórnia? Quatro. Depois de 4 meses. Isso ainda não estava casado nem nada, ou seja, quando você conseguia sair... Não, estava casada. E levou todo... Não, eu não levei nada. Certo. Eu fui sozinha. Então, por isso que eu fiquei pouco, né? Certo. O ideal seria ficar 6 meses, 1 ano, etc. As pessoas iam para ficar 6 meses, 1 ano, e eu... Não dava. Claro, e nunca teve cogitou a possibilidade de ficar lá, que não dava mais opção, você sempre tinha aquela... Não, nunca me passou pela cabeça trabalhar fora do Brasil. Isso é curioso, porque nos Estados Unidos, eu passei um ano doutorado de sanduíche na Califórnia, e tinha mais de 10 escolas de seleção de todos queriam ficar nos Estados Unidos, sim, polonês, o sonho era ficar nos Estados Unidos. Não entendiam como é que eu não quer tinha ficar, vontade, né, de ficar lá nos Estados Unidos, né? Então era uma... O brasileiro tinha essa peculiaridade. Alguns foram e ficaram por vários motivos. Klaus Soares, por exemplo, estava lá. Mas ninguém... Foram poucos os que ficaram de livre e espontânea vontade. Alguns foram mais tarde, né? O Glaucio não, o Glaucio foi, ficou, fez carreira lá, etc. Teve Mas eu problema na UNB. Teve problema na UNB. Ficou muito tempo. Eu lembro muito dessa memória muito forte quando houve as cassações na USP em 69, do Fernando Henrique dizer: eu posso sair, mas se eu sair daqui eu estou morto. Né? E. Assim, eu vou virar um professor universitário, não era isso, né? Eu estou morto. Então, eu acho que essa relação, talvez, da minha geração, né, de acadêmicos, que eram acadêmicos, mas, ao mesmo tempo, sentiam que tinham um forte compromisso político, eu acho que isso fez com que a gente jamais cogitasse ficar fora. As pessoas que eu conheci estavam fora, estavam exiladas, elas não podiam estar no Brasil, por isso que elas estavam fora. Né? Os amigos meus que estavam fora. E alguns voltaram, eu acho que talvez estivessem melhor, sei lá. O pessoal que foi para Paris e que estava em 75 em Paris, uma parte deles foi para Portugal, né? Porque quando teve a Revolução dos Cravos, se abriram muitas oportunidades de trabalho em Portugal. Talvez, se tivessem ficado, tivessem bem lá hoje, né? Em um lugar que, afinal,
Europa. E acho que ninguém cogitou de ficar. As pessoas queriam voltar. Isso é interessante porque, olhando diga. Sua trajetória depois, existe sempre um compromisso também muito forte com a política pública, né? Ou seja, depois trabalhando com o governo do Estado, etc. O que é algo também não tão comum hoje, né? Ou seja, é possível talvez que a dinâmica daquela época fez com que a elite acadêmica tinha mais um compromisso para se envolver mais, para de fato ter um impacto. Porque, no fundo, isso não é um trabalho acadêmico, né? Ou seja, não, era uma coisa realmente para se engajar politicamente mesmo. Isso foi algo. Como que surgiu esse. Como foi esse pensamento? Assim? E havia aquela época, por exemplo, hoje em dia, alguém que sai cedo na carreira do mundo acadêmico por um tempo para depois voltar, é muito difícil, etc., porque são áreas muito isoladas. Não, lógico, profissionalizou. Era menos isolado. Eu acho que aqui também havia um grupo que era mais próximo da elite política, ou de uma certa elite política, não sei. Não é? Mas, sei lá, eu não, era uma coisa um pouco natural, né? Certo. Pessoas que vieram de uma formação de esquerda, que com 20 anos levaram um governo autoritário, né? Esse finalzinho, né, de anos 70, início dos anos 80, tem muita discussão, mesmo no campo mais progressista, né? O MDB tem o PT querendo ter esse espaço, são de frente ou de criar um partido. Como é que você, na época, via lidar com... Eu participei bastante das discussões, né? Por essa relação que eu tinha com o grupo do Fernando Henrique e com os intelectuais que estavam no MDB e depois ficaram. No finalzinho havia uma discussão de o que que faz, né? Se fica no MDB. Eu participei de discussões em Santo André, onde estava o Lula, estava um monte de gente assim, dizendo o que que nós vamos fazer, né? Não certo, para onde vamos? E daí um grupo resolveu ir para o PT, o Governo Fora, inclusive, né? Meu orientador. Antônio, o Antônio Cândido isso também. Foi, isso foi em 78, né? Antes da criação, da formalização do partido. Não, o PT é de 78, 79, 79. É, porque quando muda a lei, quando 78, 79, anistia, não é isso? E é por aí, 79, 80. 80, né? E tem entre, vamos dizer assim, entre 78 e 80, tem uma enorme discussão entre esse grupo de intelectuais junto com o grupo dos sindicalistas, dos sindicalistas que giravam em torno do sindicalismo do ABC, mas que não eram só eles. Tinha o Jacob Bittar em Campinas, um outro rapaz que eu esqueci. O Joaquinzão era mais conservador, né? Mas tinha um que era da COSIPA, ali de Santos, estou vendo o nome dele, esqueci o nome, estou vendo a cara, esqueci o nome. Então, tinha um grupo de sindicalistas que, na verdade, se juntaram, né, em torno da ABC, São Bernardo, Lula, e houve uma discussão muito grande sobre o que fazer no momento em que foi permitido que mais partidos se organizassem, no momento que rompeu o bipartidarismo. Eu acho que a legislação, a lei é de 79. E a criação do PT provavelmente é de 80. Eu fui na reunião do Colégio Sion. Ah, é? Não sei, eu conheci gente de tudo quanto é lado, né? Mas não achei que não. Né? Eu acabei ficando com o grupo que ficou no PMDB. Que era meio radical? Qual foi a sua discordância? Tinha um grupo que era muito radical, porque daí se juntaram, sei lá, a esquerda da igreja, o pessoal que estava voltando do exílio, os trotskistas também, né? E tinha um grupo muito, muito radical,
Mas eu não lembro mais por quê, né? Provavelmente porque os meus amigos mais fortes, as pessoas, né, ficaram no MDB, apesar do VFOR, que ser é uma pessoa muito importante da minha vida, ter ido para o PT. Agora, o VFOR sempre foi muito moderado, muito, né? E essa ligação pessoal sempre se manteve, apesar de tudo, né? Eu acho que a minha geração foi muito marcada por este fato, pelo fato de que a política estava logo ali, né? E era difícil você não se envolver de alguma maneira, e pelo fato de que nós tivemos a oportunidade de fazer construção institucional na área acadêmica, não é isso? Porque a pós-graduação estava se montando, e ela estava se montando em moldes muito diferentes do que o do pouco que existia de pós-graduação antes, então se tratava de fazer programas mais estruturados, concursos mais estruturados, e se tratava de fazer as associações científicas, né, que juntassem, desse um rumo a isso. Um pouco mais tarde se tratava de ir para o outro lado do balcão, onde sempre teve amigos, né, no CNPq e na CAPES. E a partir do momento que os comitês se institucionalizam, etc., né, a gente acaba participando. Quer dizer, a avaliação da CAPES foi inventada por essa pessoa tão criativa e inteligente que chama Cláudio Moura Castro, né? Ele inventou isso, olhou em volta, dizendo: aqui tem que ter está criando o programa, tem que ter uma forma de avaliar, né, o desempenho disso. Eu lembro, na segunda ou terceira reunião da Ampox, que foi aqui, havia muita, ele foi falar e havia muita resistência a essa ideia de que tinha que avaliar. Imagina o governo, hein? O Até hoje existe, é governo. onde no O mundo todos pensam que a gente avalia assim. governo, tá certo? Autoritário, criou um instrumento para avaliar, né, a pós-graduação. Então, as pessoas diziam: o governo quer controlar. Ele dizia: não é isso, tá certo? Tem que instituir critérios de mérito, etc. E havia. Esse é o outro lado que era difícil explicar para os amigos progressistas dos Estados Unidos. Havia gente progressista no governo, né? Na CAPES, aqui em São Paulo, a saúde desde sempre teve na mão de uma rede que era ex-JUC, ex-PT, ex-partidão, né, que são os sanitaristas, essa gente que fez a reforma. Eles estavam com o Jatene aqui, eles estavam no governo, uma parte deles estava no governo, os católogos, o pessoal da JUC estava no governo aqui. E era governo autoritário, então era essa coisa meio complicada, né? Mas de toda maneira, eu acho que a minha geração teve essa oportunidade e esse desafio, né, de montar a pós-graduação, montar as instituições de instituições, associações científicas, e de fazer esta ponte com as agências do governo que financiavam, né, após a pesquisa, etc., tá certo? Isso tudo se cria durante o regime autoritário, né? Você teve também em 84, né, que você teve essa temporada curta Não é? na Califórnia, também como assessora do Secretaria de Educação, aqui no É. futuro, era o Paulo Renato, Era o né, de Paulo cá. Renato. Era o Paulo Renato. E o que foi essa assessoria? Uma coisa muito estranha. O Paulo chamou vários amigos, etc. E eu era muito amiga dele, não sabia o que fazer comigo, ela achava que tinha que me chamar, né? Porque senão eu ficava chata. E havia uma certa expectativa. Mas o que eu fiz para ele foram duas coisas. Um, eu acompanhei, junto com outras pessoas, os fóruns de discussão sobre política educacional, né? Porque haviam vários, em 82 se elegeram vários governadores do PMDB, em Minas, em
Bom, o Brizola no Rio, aqui em São Paulo, no Rio Grande do Sul, em Pernambuco, e eles começaram a fazer uns fóruns de secretário de educação. Depois isso se institucionalizou um pouco mais, né? Mas nesse momento era, no fundo, para sedimentar políticas comuns, etc. Eu ia lá, não participava, juntava material, não fiz nada de grande coisa, né? Ouvi mais do que aprendi mais do que dei qualquer contribuição, mas eu acompanhei esse processo. E a segunda coisa que eu fiz, uma coisa que depois teve um desenvolvimento completamente diferente. O Paulo Renato chegou e disse, olha, preciso olhar como é que é esse negócio de computador na escola. 82, né? 82, 83. Como é que é essa coisa de computador na escola, como é que pode usar, etc. Daí nós montamos uma comissão, né, com gente da rede que já estava usando computador, gente que era contra usar computador na escola, pessoas que desenvolviam programas educacionais, etc., para ver como é que fazia, etc. E teve um documento final. Essa parte eu coordenei lá para o Paulo Renato, mas nada que... Né? É uma coisa muito, vamos dizer assim, periférica à política educacional propriamente dita. Né? Você pessoalmente usava computador naquela época? Usava... Não, a primeira coisa que eu usei foi um Italtec, que era uma máquina de escrever que fingia que era computador, né? Porque era uma coisinha pequenininha, assim, que tinha três funções. Apagar, incluir e tinha uma outra qualquer, eu não sei de quem que era. Era uma máquina de escrever, metida besta, né? Mas ela tinha a forma de computador. Quando eu fui para Berkeley, a Márcia Arieira, sabe quem é, né? Que trabalhou no BID. Ela chamava, o nome de, ela trabalhou no IBGE, ela é Bandeira. Leite Luiz. Isso, Isa foi casada com ela, Márcia Bandeira, depois casou, e hoje ela se assina Marta Arieira. A Marta e o Edson estavam fazendo doutorado, Márcia, perdão. A Márcia, imagina, minha amiga, ela fez em Chicago, mas eles começaram em Chicago, o Edson veio para Berkeley e ela já estava fazendo a tese, então ela veio e ficou em Berkeley também. Eles foram fundamentais para mim, me ajudaram a alugar o apartamento. Ela fez uma coisa de sociologia da profissão, das profissões, né? Sobre psicanálise nos Estados Unidos. Fazer uma observação. Em 84, ela voltou ao Brasil, como ela tinha tido bolsa da Carlos, ela era obrigada a dar um ano de aula grátis. Foi na UFIS, onde eu estava, no final da graduação. E ela usava o computador pessoal, acho que da Apple, que nem... Eu me lembro, os alunos todos, em 84, ela explicava o que o computador fazia. E a gente não entendia. Quer dizer, não, mas aí você escreve o texto, aí você pode apagar, inserir, não precisa fazer de novo e tal. Os alunos não entendiam o que ela estava falando. Ficava assim, mas qual é a vantagem, o que é que serve? Isso é 84, Exatamente. Era uma novidade, assim, mas era muito caro ainda na época, ninguém tinha. A minha dissertação de mestrado, que eu defendi em 89, foi datilografada na máquina elétrica. Mas eu me lembro da Márcia falando que ela usava, tinha pouco tempo, né? E as pessoas não conseguiam imaginar o que era escrever, editar, isso que a gente faz, né? Nem se tinha cortar e colar ainda, ou se era só apagar, inserir. A Márcia, em Berkeley, eu lembro, foi uma experiência importante. Ela me levou ao Macy's. No último andar do Macy's tinha o Macintosh rodando, assim. Era o primeiro Mac, aquele maquinho, assim, lindo, né? É o Macintosh mais lindo de todos, é aquele primeiro. Então ele ficava no último andar, assim, rodando numa base. E ela me levou para ver o Macintosh. Ela disse, olha, esse é o Macintosh. E no centro, o Edson tinha comprado um computador, mas esses
PCs, essas coisas. Né? O sonho era eu, tinha acabado de ser lançado o Macintosh, que era uma coisa extraordinária, era pequenininho, lindo, né? Não tinha torre, não tinha nada, ele girava assim, tudo de uma coisa. Ela que me levou para ver. Na loja, na Macy's? Na loja, no Macy's, no último andar do Macy's ali. Não era para comprar, só para ver. É, não dava, né? Era caro, né? Custava caro para burro, mas ele estava sendo lançado. Né, eu tinha sido lançado há pouco tempo, etc. E eles usavam, o Edson estava escrevendo a tese dele, usava computador, a Márcia também. Aí quando eu cheguei. Ele é muito moderno. Ele é muito moderno. Isso, eu logo depois, em 80. Tinha reserva de informática. Tinha né? reserva de informática, era horrível. E eu comecei. Tinha um case. Você não podia comprar e importar computador. O computador tinha que comprar reserva de mercado, você tinha que comprar o computador aqui. Quer dizer, no caso dela, como morou lá, eu acho que podia trazer o seu computador, mas você podia comprar em Então, daí a Itaú fez essa coisa, que é um Itautec, que eu usei no IDESP, para onde eu fui, se ele sabe, quando foi, 85, 86. 87 até 95. É, então, em 87 foi a primeira vez que eu usei o Itautec. Daí, em 86, durante esse período do IDESP, eu comprei um computador PC XT, que a gente, de contrabando, obviamente, né? Você ia lá, comprava uma peça de uma, tinha uns meninos no Ipiranga que vendiam. Hã? O crime já prescreveu, lógico. Todo mundo comprava no contrabando, porque os computadores eram muito ruins, né? Eu tive dois PCs, um XT, etc. Eu fui com a Dalva, a Maria Dalva, longe para burro, comprar um XT. E eu sou ainda da época que não tinha Windows. Então era muito difícil trabalhar naquilo. Né? Porque você usava o Word ou o Word Perfect. Uma, né? Uma questão de adaptação cultural à tecnologia do trabalho. Né? Eu achei uma maravilha. Porque teve gente que foi muito resistente. Escrevia à mão e passava. Digitava no computador e que achava que tinha que ter alguém que fizesse, não imaginava escrever à mão. Eu tenho uma letra horrorosa, fácil, que às vezes nem eu consigo entender. Então, sei lá, o meu doutorado escrevi na letra era 44 e era um processo muito difícil porque você cortava, colava e daí ficavam os pergaminhos desse tamanho e você dava para a secretária bater, ela batia errado, você tinha que corrigir o extenso, enfim. O dia que apareceu essa maravilha, que eu corto, colo, etc., foi no dia seguinte, né? Primeiro, o IDESP tinha o Itautec, e daí eu comprei o meu PC, e quando apareceu o Windows, bem mais tarde, foi uma maravilha também, né? Porque era bem mais difícil. Eu me lembro de usar uma reguinha em cima do computador para gravar com essa nos comandos, né? Porque era tudo em comando. Eu escrevi um artigo em 1992 para uma reunião da IPSA em Buenos Aires e aí usei pela primeira vez um negócio chamado BitNet, que era o avô da internet, né? Chegou tudo desformatado, os quadros não passavam, era difícil, só o Simon Schwartzman sabia usar, ninguém sabia, então você queria mandar alguma coisa, o Simon estava na USP, tinha que ir lá na sala do Simon para ele mandar para a gente, porque era muito difícil usar. E quando eu fui para Londres, em 92, ainda em Londres, daí ele só tinha o WordPerfect, eu também tinha que usar uma reguinha para... Para saber quais eram os comandos, F4, não sei quanto, Ctrl F5, impossível guardar aquilo, né? É muito difícil, mas foi uma maravilha, né? Total. Isso também alterou, eu acho que a maneira como se escreve, né? É. Que acaba trazer mais fontes para modificar as coisas, etc. Mas eu tenho um colega aposentado da USP que não usa o computador até hoje e sequer a internet. Então, tá certo, é a mulher dele que abre a internet para ele, tá certo, e ele não escreve à mão e dá para alguém digitar, né? Mas acabou tendo uma conversão total, forçada, né? Total. E daí, quando é que foi? Em 88, né? Que eu casei com o Luiz?
Luiz trabalhava na. Luiz Veis, meu marido. Trabalhava na Editora Abril. E a Editora Abril, como trabalhava no. Super interessante, a Editora Abril, foi o último trabalho dele lá. A Abril resolveu informatizar as redações e começou pela revista dele com o Macintosh. Para a revista dele. É super interessante, porque tinha muita ilustração, etc. Ele trabalhou em várias coisas na Abril, na Veja, enfim. Mas essa última coisa era na Super. E daí ele aprendeu no Macintosh, né? E até hoje tem essa disputa na minha casa. Hoje não, porque eu cedi o Macintosh. Eu já tenho o Macintosh também, mas durante muito tempo ele dizia melhor, é um absurdo você usar essas máquinas antigas. E ele começou a usar quando não tinha sistema, não tinha Windows, né? Então, ele dizia que é absurdo você usar isso. O IDESP que a gente mencionou, você podia falar um pouquinho do envolvimento? Pois Foi não, eu. 87, E né? talvez antes como se deu a. Você encerrou esse tempo, ou seja, ficou na Unicamp até. 87. Isso. E como se deu essa transição também É, depois. o IDESP eu fui antes para lá, né? Foi IDESP. 85, 86. Não, aí foi o Sérgio Miceli. Filmados de 87, a gente pode dar. Não, não, foi antes. Eu já estava lá em 87. Acho que foi 86. O Miceli montou um projeto chamado História das Ciências Sociais e me convidou para participar. Eu tinha saído do SEBRAP, estava só na Unicamp, e daí eu fui para o IDESP a convite do Sérgio. É ótimo trabalhar com o Sérgio, né? O Sérgio é uma pessoa que olha o mundo diferente dos outros. Então você sempre ganha falando com ele, porque ele sempre tem um ponto de vista que é diferente do, né? Um jeito de olhar as coisas que é diferente dos outros. Foi muito bom. E tinha uma equipe de pessoas mais jovens, muito interessante também. Estava Lili Schwartz, a Luísa Pontes, a Fernandinha Areias, um monte de. Nós trabalhamos nesse projeto. Depois, no IDESP mesmo, quando eu estava no IDESP, escrevi a minha livre docência, que ainda foi sobre temas sindicais, porque eu aproveitei coisas que eu tinha antes, e escrevi sobre as reações à crise inflacionária, à crise econômica dos anos 80, e trabalhei e fiz outras coisas. No IDESP, todos esses centros de pesquisa, às vezes você tem que fazer projetos que são do centro e você, né, não tem como. Eu fiz uma coisa sobre política agrícola, imagina. Me diverti bastante pro IPEA. Eu chamava a política da política agrícola. Aprendi para burro, agora mudou tudo, eu não sei mais, mas eu. E durante algum tempo, não havia muitos textos sobre isso, então meu texto circulou um pouco. O IDESP era um ambiente de trabalho muito, muito gostoso, muito. E a passagem da Unicamp para a USP, Ah, né? Você então, fica até um dia eu estava 87. no IDESP, veio o Moisés conversar comigo. Sou amiga do Moisés há muitos anos, né? Desde, sei lá, nós somos. Ele é um pouco mais novo que eu, nós somos contemporâneos de universidade, depois de todas essas coisas do MDB, etc. O Moisés estava também, né? E nós dois estudávamos sindicato, então na rede Claxo nós dois íamos para as reuniões. Ah, daí um dia chega o Moisés e diz o seguinte: o Departamento de Ciências Sociais da USP está dividindo. E vão se criar o Departamento de Ciência Política, de Antropologia e de Sociologia. E nós, ele era o vice-chefe do Zé Augusto Guilhão de Albuquerque, né? Nós vamos criar o Departamento de Ciência Política e estamos fazendo convites para várias pessoas para vir para o departamento. Na Unicamp eu fui convidada e a Maria Dalva Quinzo foi convidada. Daí eles convidaram o Guilherme O'Donnell, que durante um certo tempo deu aula lá durante 6 meses. Ele ficava um semestre, né? Ficava 3 meses no Brasil, o resto do tempo no Kellogg's. E veio o Simon Schwartzman também. E o Boris Fausto, que é
historiador, veio da história. E eles convidaram outras pessoas que acabaram não resolvendo não vir. Um professor da Faculdade de Direito, que preferiu, obviamente, ficar na Faculdade de Direito. O Zé Augusto é uma pessoa de grande capacidade institucional, não é? Ele olha grande, né? Ele diz, aqui tem que fazer um departamento importante, etc. Então vamos. E foi assim que eu vim. Eu fiz o cálculo seguinte, eu estava contente na Unicamp. A Unicamp tinha um único defeito, era muito longe da minha casa. E é bastante penoso você viajar. Você foi todo dia? Não, eu ia. Tive vários esquemas. Pedi na segunda, voltar na quinta, alugar alguma coisa lá. No final, o Luciano Coutinho, que hoje é presidente do BNDES, comprou um carro e nós dividíamos o motorista. E aí o motorista ia e vinha todo dia e eu ia e vinha quando era necessário. Então, só voltando, então havia um esquema com o Luciano Coutinho. Mas não, nenhum dos dois sabia dirigir, então fizeram isso. Não, é porque eram uns muitos. Então, a gente alugava, pagava, rachava gasolina e o carro ia e voltava todo dia. Mas voltando para a coisa mais acadêmica, ou política acadêmica, na Unicamp, na área de ciências sociais, tinha um grupo pequeno que tinha uma interação forte com os economistas. Quando eu fui para a Unicamp, era um instituto só. Né? O Instituto de Filosofia e Ciências Humanas tinha economia dentro. Daí, em algum momento desse processo dos 14 anos que eu passei por lá, o Instituto de Economia se separou e foi criado um instituto próprio. Mas, mesmo assim, nós tínhamos eu, a Sônia Draib, o Vilmar, mais umas duas ou três pessoas, o Geraldo Giovanni, nós tínhamos uma relação forte com os economistas, o João Manuel Cardoso de Mello, com Luiz Gonzaga Beluso, com o Luciano Coutinho e outras pessoas mais jovens que estavam lá. Uma parte dessas pessoas, eu e a Sônia, conhecíamos do Chile. Enfim, são redes que vão se... Né? A Conceição Tavares foi para... tinha uma relação forte com a Unicamp, chegou a dar aula, dava aula na Unicamp, o Carlos Lessa... Então, tinha um grupo de economistas, vamos dizer assim, de tradição cepalina, né? E que é com o qual nós éramos aliados na política acadêmica interna, contra grupos, vamos dizer assim, mais, não contra, não, por oposição a grupos mais radicais, vamos dizer assim, dentro do IFCH, e eu acabou fazendo uma turma, né? Um grupo de amigos. Fazia festa, tinha um Réveillon aqui em São Paulo conhecido como o Réveillon dos Economistas, que a gente patrocinava, enfim. E foi assim que eu fiquei mais próximo do Luciano Coutinho. Depois, quando eu vim para São Paulo, aí então, eu tinha isso, eu tinha uma história na Unicamp, né? Gostava da Unicamp e o Moisés me fez essa proposta, de trabalhar 10 minutos da minha casa, num lugar onde eu sempre gostava. Sempre tive vontade de estar, era a minha escola, eu não tinha entrado por razões políticas, policiais, né? Porque o meu contrato não saiu. E eu tinha que tomar essa decisão, se eu ficasse na Unicamp, eu ia trabalhar numa única universidade a vida inteira. Não é? E voltei para a USP, já numa outra situação, não é? Com um pouco mais velha, com mais currículo, com mais nome... Então, mas não era a mesma coisa que começar com 30, sim, com todos os meus professores, trabalhando com todos os meus professores, tá certo? Claro, não havia essa questão. É, já tinha, afinal eles tinham me convidado, né? Já, e eu fui uma das últimas levas que não fez concurso. Aliás, eu nunca fiz concurso para entrar em lugar nenhum, tá certo? A não ser, uma vergonha, né? Mas os concursos que eu fiz, o único concurso que eu fiz foi para ficar, né? Ficar estável na USP, virar professora titular, mas para ingressar, na Unicamp eu fiz um seminário, e na USP eu fui convidada, foi antes da Constituição de 88, então isso era possível. Era eu e a Dalva fomos convidadas.
era mais fácil, né? Eu tenho certeza que se eu tivesse essa chance, eu podia ter te levado para lá. Você e o Matias, eu tenho essa diferença com a Fundação Getúlio Vargas. As duas pessoas. As duas pessoas que eu quis levar para o IRI, que eu quis mesmo levar para o IRI, a GV ganhou. E, então, eu fiz esse cálculo, né? De um lado, era um desafio novo, uma coisa nova, um departamento que estava se formando. As pessoas existiam lá, mas, né, era uma coisa, então eu resolvi vir. E foi isso. Eu tenho muito boas lembranças da Unicamp, eu gosto muito de lá. No... E naquela época de ir e vir, nunca cogitou também morar em Campinas? Não, também, isso já é um exagero, né? Isso era comum entre os professores? Era muito comum, tanto que havia esta divisão, assim, havia a Unicamp e a Unicamp do B. A Unicamp do B era composta por aqueles que moravam em Campinas. Isso acontece também em São Carlos. Acontece em São Carlos, é. É difícil, a não ser que a pessoa... Quando a pessoa é muito jovem, tem família, tem criança pequena, os incentivos para morar numa cidade interior são grandes. A vida é mais fácil, as casas são maiores, etc. Né? Mas... Depois não. Então nunca nenhum dos meus amigos morou na Unicamp. Tivemos todos os acertos possíveis, até casa de fazenda, né, alugando. Não. E durante essa época já havia obviamente uma possibilidade de envolvimento político muito mais amplo, vários dos seus colegas. Fernando Henrique virou presidente. Isso. Não, antes não. O Fernando Henrique virou senador. Isso. Não, o primeiro... Você já estava na USP. Eu já... Não, quando o Fernando Henrique virou senador, eu estava na Unicamp. Isso. Né? Quando eu estava na USP, o Fernando Henrique virou presidente. Mas, né? Então, havia... Mas aí foi o momento em que eu me afastei mais da política. Né? Aí, quando você estava na oposição... Você não podia ir para o governo, por definição, né? Era uma ditadura. Então, você estava num terreno onde você era um intelectual público, vamos dizer assim. Não é? Quando democratizou, surgiu a oportunidade de ir para o governo, virar secretário, assessor do secretário, não sei o quê. Aí é uma carreira. Não é? Teve gente que foi e voltou. O Moisés, por exemplo, foi e voltou. Teve gente que tentou ir para a política e não conseguiu. Não é? Se candidatou a deputado, etc., não foi eleito. Mas tem pessoas que viraram secretários, resolvendo fazer carreira política, viraram parlamentares, etc., e o mais brilhante deles virou presidente, né? Mas outros viraram ministro. Então, aí é uma outra carreira. É uma carreira pela qual eu confesso que eu não tenho nenhum interesse, nunca tive. Eu gosto de entender como funcionam as coisas. Então, por exemplo, ser assessora do Paulo Renato me permitiu entender como é que funciona uma Secretaria de Educação. Agora, esse decidir, fazer, tomar iniciativa, mandar nas pessoas, etc., não é uma coisa que me atraia muito. E a política é um mundo muito hierarquizado, né? Eu acho que quem se criou na universidade, eu tenho uma certa dificuldade em lidar com a hierarquia. Quer dizer, quem está em cima de você é dono do seu tempo, da sua agenda. Não é uma coisa que eu com a qual eu me sinta muito confortável. Pode dizer, vai para lá, faz isso aqui, etc. Não, não é? Agora, eu acho que eu não tenho vocação para isso, tá certo? O Fernando Henrique, né? Total. Até então, foi como senador, ministro, presidente. Você continuava tendo contato com ele? Foi diminuindo? Como é que foi? Com ele foi diminuindo, mas até ele virar presidente, eu tive um contato muito próximo com a Ruth. Não é? Na USP. Na USP, pessoalmente, enfim. A Ruth e o Eunice foram do departamento.
foram para o departamento de política, se exilaram no departamento de política. Elas diziam, somos antropólogas e estamos no departamento, porque elas nunca deixaram de dizer que eram antropólogas. Né? Ela foi briga lá, foi briga. Elas se desentenderam com o chefe do departamento de antropologia e foram para o departamento de política. E lá foi muito bom, porque elas levaram uma temática que as pessoas não trabalhavam. Né? A Ruth foi trabalhar com movimentos sociais, a Eunice também, depois a Eunice com política de educação. Não é? E eram as duas professoras, que foram as duas minhas professoras, e as professores que quase me levaram para a antropologia, né? Ou seja, pessoas que eu respeitava muito. E a Ruth tinha essa coisa muito, muito dela, né? Ela era muito informal, ela tinha uma conversa que não terminava, mas ela era capaz de conversar coisas interessantes horas, né? E quando a gente era estudante, ela levava para a casa dela. Então, desde estudante, eu frequentava a casa por causa dela, né? Não por causa do Fernando Henrique. Então, enquanto ele esteve no SEBRAP, eu tive uma proximidade maior e tive uma proximidade com a Ruth grande até ela ir para Brasília. E daí, até ela virar uma primeira-dama. Ela não gostava de ser chamada de primeira-dama e ela gostava de, né, eu acho que ela gostou, mas ela gostou de fazer o que ela fez. Aí eu perdi um contato, né? Isso desde cedo, ainda com o professor, havia esse, né, pessoas dizendo, ah, ele vai virar um presidente, eu tenho uma vontade para ele. Ele sempre brincou dizendo que ele queria ser imperador, né? Ah, é, essa era a brincadeira dele. Mas eu acho que não, eu acho que foi nos anos 70, né? Foi a coisa, quando surgiu a possibilidade de... porque tinha sublegenda. Tá? Então, ele foi candidato na sublegenda do Montoro. O Montoro, obviamente, era o candidato do PMDB ao Senado. E ele se elegeu como na sublegenda. Ele não se elegeu, ele virou suplente, porque o mais votado na sublegenda virava suplente. Quando o Montoro virou governador, ele virou senador. Né? E aí começou a carreira. Eu acho que ele sempre teve claro... que a política era um caminho, né? Não sei até quando, etc. Né? Em relação ao governo dele, você sente a vontade para dar uma sua impressão? Sinto. Você sinto. Já convido tanto com ele, conhecido. É, e não só com ele, como eu conhecia muitas pessoas lá, né? Que ele levou. Bom, o Vilmar é quase, eu considerava o Vilmar Faria um irmão, né? E ele era o assessor do Fernando Henrique, importante. Mais importante do que as pessoas possam imaginar, porque o Vilmar sempre foi uma pessoa muito discreta, e ele nunca disse o que ele está, as coisas que ele fazia, e as coisas que ele fazia eram muito importantes, né? Porque ele costurava o tempo inteiro ali. Né? Ele ia conversar com um, conversar com outro, costurando as decisões. Quando o Fernando Henrique saía do palácio, ele saía no carro e ia conversando, tá certo? Então, ele teve uma importância muito grande na montagem da Comunidade Solidária. Foi ele que pôs o Bolsa Escola no governo Fernando Henrique, não é? Apareceu uma oportunidade de um financiamento, eu acho que era do BID, qualquer coisa, do Banco Mundial. Então, tinha que ter um programa social, eles fizeram o Bolsa Escola. Então, ele teve um papel. Então, o Vilmar é muito meu amigo. O Paulo Renato também. Todo mundo que foi trabalhar com o Paulo Renato eu conhecia. Aí era basicamente isso, né? Eu fui bastante amiga do Serra, depois a gente também, quando ele foi para o governo, governo do estado de São Paulo, né? A gente um pouco se perdeu de vista, mas o Serra era meu amigo desde o Chile. Né? Então, era um governo onde eu tinha muitos amigos. Eu provavelmente
não tenho isenção para julgar. Eu acho que daqui a alguns anos as pessoas vão entender que existe uma coisa que vai de 2004 a 2010, né? Com relação à qual não tem tanta diferença quanto se imagina, né? E que foi um momento que mudou o Brasil, né? E que eu acho que o legado do Fernando Henrique, com todos os problemas que possam ter, o legado da estabilidade e de muitas reformas institucionais importantes, né? Em várias áreas. Você completa o SUS com o Serra, monta uma série de coisas que depois o PT desenvolveu na educação, mas o Fundef, né, que na verdade permitiu a articulação entre os níveis de governo na área de educação, teve o programa de privatização. Então eu acho que em geral foi muito positivo e eu acho que é isso, são 94 a 2000, quantos? 2010, 10, 16 anos que mudaram a cara do Brasil, né? Para melhor, eu diria. E eu incluo o governo do PT nisso também. Durante o governo Fernando Henrique, o relacionamento com a universidade foi difícil? Foi difícil. Né? Foi difícil, aí, eu acho que aí foi errado. Eu acho que é curioso, né? O Paulo Renato foi reitor da Unicamp, ele foi um bom reitor da Unicamp, mas eu acho que ele tinha, não sei, esse pouca sensibilidade para lidar com a universidade. Eu acho que foi a pior parte da gestão do Paulo, que foi muito inovadora, foi a relação com as universidades federais. Não é? Tinha um discurso errado, a meu juízo, que tendia a homogeneizar todo mundo, né? Não reconheceu que muitas, né, áreas de excelência na federal. Eu acho que havia a possibilidade de expandir o sistema público, não necessariamente multiplicando universidades, que eu acho que foi um pouco o que o PT fez. Talvez porque seja difícil fazer de outro jeito, né? Mas seria possível criar o Simão sempre falou isso, eu acho que ele tem razão. Seria possível criar um sistema público mais diferenciado, né? Com faculdades que não são universidades no sentido de universidade de pesquisa, etc. E teria sido bom. E a opção foi por não expandir o setor público, além de não expandir, por conter, né, a expansão do que já existia, e por deixar que continuasse uma expansão privada grande, etc. Eu acho que isso foi uma decisão. Com relação ao setor privado, tudo bem, eu acho que tem que ter mesmo, não tem nenhum problema com relação a isso. Ao contrário, mas eu acho que o setor público foi muito, muito maltratado no governo Fernando Henrique. Não é? Muito maltratado. E obviamente, tem uma oposição grande a ele aí, né? Por essas razões. Enquanto que é o resto da política educacional, eu acho que foi muito bem sucedida, muito inovadora, etc., que continuou no governo Lula, sobretudo quando o Haddad assumiu o ministério, né? E fez todas essas coisas que são muito boas, o ProUni, enfim, né? O FIES não é da época dele, é anterior, mas na verdade, né, teve um crescimento grande, etc. Não sei se a gente já introduz o tema, você está na ciência política, mas desde lá 2000, pelo menos está engajada na criação da área de relações internacionais na USP, né? Como é que foi esse... Ah, conto. Teve duas... Então, teve uma história de fracasso e outra de sucesso.
Ah, quando eu fui para a USP, o Guilherme O'Donnell também foi. Daí ele pegou o Zé Augusto, outras pessoas, e disse: olha, é absurdo a USP não ter uma coisa de relações internacionais, vocês têm que fazer alguma coisa. Né? Daí nós sentamos, conversamos, e eu tinha aquela coisa da experiência do núcleo, a USP estava abrindo essa possibilidade também, dizendo: vamos fazer um núcleo. Então, organizamos um negócio chamado Núcleo de Pesquisa em Relações Internacionais e Política Comparada. O Núcleo de Pesquisa em Relações Internacionais existe até hoje. Isso era ligado ao Não, departamento ou não? era ligado à reitoria. Reitoria. A reitoria nada, a pró-reitoria de Sim, pesquisa. pesquisa. Pró-reitoria de pesquisa. E foi aí que o Núcleo da Violência virou núcleo. Se criaram vários núcleos na USP também, não é? Era só para pesquisa e a ideia era que, de alguma maneira, se começasse a reverter, né? A criar um espaço, uma área dentro da ciência política. Nós começamos a fazer isso, conseguimos um financiamento da Fundação Ford. O Christopher Wellner foi muito receptivo, deu muito apoio, etc. E o NUPRE teve um financiamento da Ford durante muitos anos, institucional mesmo, né? Para fazer coisas, seminários, etc. O Moisés, que estava trabalhando com coisas mais comparadas, foi para Oxford passar 2 anos. E daí eu e o José Augusto tínhamos estilos de trabalho diferentes e acabamos não acertando o passo. Ele ficou no núcleo de relações internacionais. Eu, né, logo depois eu virei chefe do departamento de ciência política e saí daí. Então essa foi do meu ponto de vista. O núcleo está lá, fez coisas, fez pesquisas, né? Algumas bem interessantes, formou gente, tem muita gente que está por aí que começou lá com o Zé Augusto no NUPRE. Aí eu estava no departamento, eu era chefe do departamento, a reitoria, na gestão do Jacques Marcovitch, fez uma consulta a alguns departamentos sobre o interesse em fazer uma graduação em relações internacionais. Eu era chefe do departamento, eu tinha 3 pessoas que tinham alguma relação com temas internacionais, elas não falavam entre si e uma delas não falava comigo. Então fui eu para a comissão, Certo. né? Não era nada óbvio, tá certo, que eu fosse. Fui eu e daí eu me envolvi na discussão. Tinha gente do Departamento de Economia, da Faculdade de Direito. Na verdade, a ideia tinha sido do professor Guido Soares da Silva, que é um internacionalista da Faculdade de Direito, que sempre achou que tinha que ter uma coisa de relações internacionais mais forte na Certo. USP, etc. Nós criamos o bacharelado. O bacharelado era ligado à pró-reitoria de graduação, porque era um bacharelado interdisciplinar. Nesse processo, então, entravam a ciência política, o direito, a história e a economia. A ciência política, o direito e a economia estavam desde o começo na comissão e nós conversamos e achamos que tinha que ter alguma coisa de história. A Laura Melo Souza era chefe do departamento na época, fomos conversar com ela, etc. A história entrou. O modelo, que é um modelo que no papel é muito bonito, mas que não funciona na prática, era que as pessoas ficariam alocadas aos respectivos departamentos. Então, as contratações eram feitas no, nos departamentos e os professores atuariam no bacharelado. O bacharelado começou, no primeiro ano tinha uma carga de relações internacionais baixa, né? As pessoas não via, algumas não eram, nem eram formadas na área, eu inclusive, etc. E aquilo foi aumentando, foi um enorme sucesso de público, né? A demanda foi enorme, o curso de RI foi lá para cima entre os cursos com maior nota de corte do vestibular. A nota de corte é uma relação entre vaga e número de alunos, então não quer dizer que seja o curso mais procurado, né?
A direita é muito mais procurada, certo? Só que tem muito mais vaga. Era medicina e relações internacionais, medicina e cinema e relações internacionais, ficou nesses quatro aí durante muito tempo, eu acho que continua ainda. Então, os alunos eram de grande qualidade, eles eram melhores do que o curso. A primeira e a segunda turma eram muito boas. Aliás, tem gente aqui da segunda turma com você, né? Sim, sim. Então, era gente muito boa. E quando chegou na segunda, terceira turma, um grupo de professores e mais o Jacques Markovitch, que já não era mais reitor, chegamos à conclusão que não dava para ficar aquele curso pendurado ali, que tinha que ter alguma coisa, não é? A pró-reitora de graduação quis entregar para a Fé, e a Fé não quis, e daí se formou uma comissão que propôs a criação do Instituto de Relações Internacionais. Como numa categoria que na USP chama de Instituto Especializado, e que é uma forma que tem mais flexibilidade de organização, mas ao mesmo tempo tem menos poder, né? Os institutos têm um representante no Conselho Universitário, coisas assim. E foi aí que a gente começou. Se criou um instituto, já na administração do professor Melfi, e... 2004. E aí as contratações começaram a ser feitas para o Instituto e não para os departamentos. As contratações dos departamentos quase todas desapareceram, né? Claro. Os departamentos... A migração de departamentos, pessoas de departamentos para o Instituto? Não, no Departamento de Ciência Política as pessoas ficaram o tempo inteiro nos dois lugares, foi o que deu, e a história também foi o que deu mais certo. Mas a economia tem uma lógica diferente, a profissão é muito mais forte, etc. Idem com relação ao direito. No direito, o único que sobrou foi o Pedro Dallari, que hoje é diretor, e agora passou para o IRI mesmo, propriamente dito. Nós começamos a contratar para o Instituto. Eu acho que foi criando mais densidade, né, de pesquisa em RI, uma marca, a ideia de que ali tem uma, vamos dizer assim, o estudo e a formação tá ancorada numa formação empírica forte, né, num treinamento, vamos dizer assim, para pesquisa empírica forte. Agora, foi uma aventura, né? Eu não imaginava fazer uma coisa tão interessante no final da carreira. No final da carreira você já estava fazendo mais ou menos do mesmo, né? Eu tive que estudar, eu comecei a dar cursos, eu tive que preparar curso, eu tive que entender como é que isso funcionava, e foi muito bom participar da montagem do Instituto, né? Desde montagem do curso até conseguir um prédio, um local, etc., coisa que muito recente, né? Então, foi a última coisa que eu fiz na USP e foi muito, foi muito bom. Né? Eu fui diretora. 2010. É, mas eu, vamos dizer assim, por razões que tem que ver com a lógica da universidade, o primeiro diretor não era uma pessoa sequer da área de humanas, né? O professor Walter Colli. Daí, quando o Colli foi convidado, ele me procurou e disse: eu só vou se você for minha vice, se você fizer a parte acadêmica da coisa, porque não, né, eu vou ficar fazendo a parte institucional, etc., conseguir o prédio, fazer, né, a relação com a reitoria. Assim foi. Então, na verdade, eu de fato, né, fui semidiretora por mais tempo do que ser comum, né? Por mais de 4 anos, foram quase que 8, vamos dizer assim. Um pouco menos, porque ele se aposentou no meio. Foram uns 6 anos, mais ou menos. Agora, ao mesmo tempo, você continuava também na ciência política. Continuava. Presidente da BCP. Ah, é. 2004 2008. Exatamente. Foi muito bom. O comitê da IPSA, né? Eu fui da comitê da... 2009, depois eu fui presidente da LASA, né? Sim. Mas, exatamente, a BCP foi o seguinte, também tem uma história, um momento de fracasso, um momento de sucesso. Depois que a gente fez a Ampox,
Daí, em algum momento, um grupo do qual fazia parte, o Olavo, dizendo agora nós temos que fazer a Associação de Ciência Política, né? Porque todo mundo tem a associação, os sociólogos têm, a antropologia tem, a ciência política não tem. Tinha uma associação nominal, registrada em cartório, e que era propriedade do professor Cândido Mendes de Almeida, não é isso? O professor Cândido, que tinha criado essa associação, não é? Na verdade, controlava este nome. Daí nós fizemos uma reunião, etc., criamos a Associação de Ciência Política, nem lembro mais quando, viu? Mas foi em algum momento nos anos 80. Né, com o Olavo como presidente. Agora, o Olavo já estava muito assoberbado, depois ele ficou doente, então a associação não decolou, ela não funcionou. Ela teve duas reuniões e depois, na verdade, ficou também mais uma vez no papel. Até que a Lourdes Sola disse, não, tem que ter uma associação. Né? A Lourdes estava empenhada, não sei se ela já estava na Ipsa ou estava empenhada, né? Em participar da IPS, e ela reconstruiu a associação. Ela foi presidente durante dois mandatos, instituindo esse procedimento na BCP, que você fica dois mandatos de 2 anos, e aí a BCP decolou efetivamente, né? É uma obra da Lourdes. Tá. E quando chegou na passagem, o que, que foi? Foi a Lourdes, o Glaucio e depois eu, não é isso? Eu acho que nesta ordem, é. E foi muito interessante a experiência da BCP. Na BCP, eu criei uma revista em inglês, essa revista eletrônica. Né? Criei os prêmios, que não tinha, né? E calculei que revistas impressas tinha dados, revista em português a dados, cobria bem essa área. A área não é tão grande assim que comporte tanta revista. Na área internacional tem duas revistas, a de Brasília e a Contexto Internacional, e que só tinha sentido a gente fazer alguma coisa que abrisse mais espaço para a ciência política fora, né? que é fazer uma revista em inglês. E ela também custou para se firmar, mas agora ela, com a gestão da Marta, a Rett e da Janine, ela tá de pé mesmo, está funcionando, etc. E foi uma experiência interessante. O da IPSA é um clube muito agradável, as pessoas são muito inteligentes, né? Os locais de reunião são muito agradáveis. Exatamente. Lugar de reunião. E as pessoas eram muito, muito interessantes e agradáveis, e também aí você faz rede, você faz relações, etc. E eu, quando estava, eu ia me candidatar a um novo mandato quando eu fui consultada pelo Comitê Eleitoral da LASA com relação à presidência, né? Você já participava da LASA? Eu já tinha sido comitê executivo anteriormente, isso acabou. E a LASA, você não se candidata para presidente, né? Você se candidata para vice-presidente, você entra como vice-presidente, vira presidente, depois vira past president. Então você fica um tempão lá, com um mandato longo. Daí, sabe o que eu achei? Tudo bem, porque eu não vou ser eleita mesmo. Eu até, o Morlino me perguntou, né, se eu ia continuar, porque também a IPSA tem vice-presidente, se ele precisava... Hã? Morlino. Ué, o Morlino, que era presidente, que foi eleito presidente da IPSA, depois do Max Casey, né? E depois da Lourdes, né? depois da Lourdes, da Lourdes Sola, me consultou, ele disse, olha, você vai se recandidatar porque tem vice-presidências, eu preciso pensar um pouco o que eu vou fazer, etc. Daí eu disse, olha, eu fui consultada, né, para me candidatar
a presidente da LASA. Não vai dar nada, mas você espera até a eleição. Mas eu acho que não tem problema nenhum, sim, eu fico aqui, etc. E eu fui eleita, foi uma surpresa. E eu acho que tem um pouco que ver com o fato de que o Congresso era no Rio de Janeiro, as pessoas estavam animadas de vir para o Brasil, né? E aí foi uma experiência muito interessante, porque a LASA é muito complexa, é uma associação pluridisciplinar mesmo, né? E que tem áreas que o diálogo é muito distante, né? Então tem a ciência política, os economistas saíram praticamente, os economistas que tem lá são muito poucos. Mas tem a ciência política, que é forte, etc. Depois tem cultural studies, é toda uma coisa que você... Tem literatura, é algo que, e algo que você tem que zelar por preservar, sim. Né? Porque toda vez que alguém tenta impor a sua, né, a sua linha, lá não dá certo. Então foi uma experiência boa de diálogo, né, de como é que você mantém, como é que no boletim você faz, como... O presidente da LASA não faz muita coisa. O presidente da LASA, a LASA tem uma gestão profissional, ela tem uma diretora executiva que é profissional, que fica lá em Pittsburgh. Tá? O presidente da LASA indica o chair do Congresso e faz 5 painéis e indica as comissões todas que tem. Né? Então você tem que. É interessante porque você tem que ponderar, tem que equilibrar. Quando foi para indicar o presidente do chair da reunião de São Francisco, eu conversei com várias pessoas e daí convidei o Timothy Power, que é uma pessoa de quem eu gosto muito. Uma única sugestão, eu digo, olha, você, o único pedido, você faz do jeito que você quiser, agora você me arrume um co-chair do outro lado, né? Cultural studies, assim, para equilibrar. E ele arrumou, ele acabou convidando uma professora de Princeton, que faz um negócio que eu não consigo nem explicar o que, que é. Com fotografia, linguagem, etc. Eu não consigo nem explicar o objeto de trabalho dela é de tão distante que é né, do que eu conheço, do que eu sei. E foi um sucesso, porque a LASA também estava voltando para os Estados Unidos depois de muito tempo, lá por causa da questão dos cubanos. Então, e São Francisco é adorável, está todo mundo feliz, foi muito bom. E é isso. Agora, na LASA, mas bem limitado, tanto quando a BRASA, né, a lista das associações foi criada. Depois também eu fui eleito para o comitê executivo, não sei por que lá, fui 4 anos, mas tinha um pouco essa duplicidade, porque eles mantêm, os brasilianistas mantêm espaço na LASA, mas a maioria achou que tinha que criar uma associação de estudos, né, sobre o Brasil para dar mais visibilidade, que na LASA acabava meio perdido. Não sei se você teve essa... Eu acho o seguinte, tem muito brasileiro lá, viu? O problema é o seguinte, isso tem que ver com uma estrutura de competição muito forte nos Estados Unidos, né? A criação da BRASA. Eu acho muito bom, eu acho que inclusive na época o Rubens Barbosa, que era o embaixador nos Estados Unidos, deu enorme força, porque ele disse que dá visibilidade para o país, e o Rubens é sensível a esse tipo de coisa. Então eu acho que tem uma dimensão de política que é importante. Agora, tem que ver com a política acadêmica lá. Os brasilianistas, criando a associação, ficam mais visíveis dentro do mundo acadêmico americano, né? Muito mais do que dentro do nosso mundo acadêmico. E, por outro lado, ninguém é. A LASA é uma coisa curiosa que eu acho que talvez a gente devesse aprender aqui no Brasil. Aqui as pessoas vão ficando mais sênior, elas acham que elas não precisam participar né, das associações, etc. Na LASA vai todo mundo. Vai todo mundo, vão pessoas da mesma forma que na IPSA, né? Vão pessoas muito sênior. Quando teve o congresso em Berlim, faz muitos anos, em 94, eu fui ao congresso da IPSA em Berlim, e daí estavam Sartori e o Lins,
né? E estava o Schmitter, que é um grande amigo meu. E o Sartório Lins iam participar de tudo quanto era coisa. Né? Dos que eram os lugares que eles falavam, os lugares que eles não falavam. Mesmo que eles não falavam, também eles estavam na plateia. Daí o Schmitter perguntou para o Lins, né? Mas por que, que você faz isso? Né? Ele disse, para que eles não falem muita besteira, para não deixar que as pessoas falem muita besteira, né? Pra quando tiver que trazer a discussão para o, né, pro terreno. Né, mais sólida. Eu acho que no Brasil, acho que não sei, não vão, não é verdade? Elas tendem a não ir. Eu, quando estava na BCP, eu fiz o seguinte, daí tinha proposta de mesa, etc., que eu não tinha nenhuma participação, né? Das mesas em geral, dos grupos de trabalho, etc. Eu digo, bom, agora eu vou fazer a lista dos que não estão. Né, que deveriam estar. Então ia um por um e daí montei umas mesas para as pessoas estarem. Né, para convidar, tem que trazer, tem que. Né, porque eu acho que essa relação intergeracional é importante para os que estão se formando, etc. Né? Encontrar bibliografia, ouvir bibliografia, essas coisas eu acho que são importantes. Eu acho que às vezes as nossas associações têm, pelo menos na nossa, as que eu conheço, né, não têm este cuidado de dizer, bom, vamos olhar se tem gente que seria importante ouvir de uma forma ou de outra, tá? E que não está em mesa nenhuma, então cria uma conferência, faz uma mesa, cria uma coisa de debate, etc. Que eu acho que é isso que faz a força das associações que são fortes lá fora. A American Political Science Association é assim também, a ISA é assim também. Sim. Eu tinha um painel na ISA agora em New Orleans, o resto eu só fui ver a bibliografia. Eu não de nenhum inteiro. E lá eu encontrava exatamente, lá eu encontrava o Viola que estava fazendo a mesma coisa. Eu digo assim, a gente veio aqui ouvir a bibliografia, né? As pessoas que a gente acha que são importantes, que a gente quer ouvir o que eles estão falando. Né? E eu acho que as associações nossas têm que criar um pouco isso. Né? Algumas têm, outras têm menos. Bom, você se aposentou na USP? Final de 2013. No final do seu mandato como diretora. Isso. Na verdade, eu consegui uma coisa, eu fiquei um ano a mais. Né? Eu tinha que ter me aposentado no final de 2012. Sim. E como eu tinha mandato, eu tinha uma interpretação ali, que é uma interpretação. É uma interpretação da consultoria jurídica, não sei se ela é verdadeira, né? E que permitiu que eu ficasse e o diretor da escola de Lorena também ficasse. Então, eu sempre disse que aquilo era uma interpretação para mim e para ele, né? Porque não era ninguém que se beneficiava disso. Daí eu resolvi fazer o círculo completo, eu voltei para o SEBRAP. E só antes realmente passou um bom tempo na USP e acompanhou tempo o desenvolvimento, assim, como avalia assim, a trajetória da USP nessa área ao longo das últimas décadas? Assim, quais foram os grandes, vamos dizer, as coisas que deram certo assim, do seu ponto de vista e olhando um pouco para o futuro? Qual foi sua visão assim, dos principais potenciais, os erros que foram cometidos? No ano passado, foram os 40 anos do programa de pós-graduação, daí eles convidaram todo mundo para falar e eu estava numa mesa, né, dos mais velhos, dos segundos mais velhos. E eu acho que na pós-graduação, a USP caminhou assim, de uma maneira muito significativa. Né? No tempo que eu fiz, era um programa tutorial, no qual as pessoas entravam em função das suas redes, ele foi virando o que eu acho que hoje na ciência política é o programa mais importante de ciência política do Brasil, né? Não tem nenhuma dúvida, é um programa que é diversificado, é um programa onde se fizeram coisas importantes. Eu acho que
toda a discussão na ciência política, toda a discussão de natureza mais institucional, etc., passa, né, pelas pessoas que estão no Departamento de Ciência Política hoje. Né? Então, eu acho que é um departamento bem sucedido, é um programa de pós-graduação muito, muito bem sucedido. Né? Eu, quando falei na mesa, eu digo, mas tudo bem, né? Chegamos lá, somos programa 7, agora tem que balançar a árvore, né? Não pode ficar sentado na árvore, então, só porque conseguiu chegar aí. Né? E era um pouco uma provocação com relação à CAPES, etc., que eu acho, eu pessoalmente acho que está na hora de balançar um pouco aquela árvore, né? Mantendo, né, tudo que se ganhou com avaliação, com critérios, etc., né? Deixa eu ver como é que eu digo isso. Então, essa é uma experiência, né? A experiência da relações internacionais, eu acho que é uma experiência de uma área em formação. Não é verdade? Vai ficar bom daqui a uns 10 anos. Né? Por enquanto, é uma coisa ainda muito menos madura, eu diria, que a ciência política. Né? Sei lá. A ciência política brasileira tem uma contribuição que eu acho que é mais universal para a discussão do presidencialismo, tá certo? Para a discussão do federalismo, não é? Tem várias áreas em que, para a discussão da transição. Eu estou escrevendo com o Fernando Limonjo um texto para um livro que a BCP está fazendo de balanço, não é? E a contribuição do Bolívar Lamounier para a teoria da transição é inegável, certo? Então, eu acho que a ciência política brasileira tem contribuições que são mais universais. A área de relações internacionais ainda tem que construir, né? a sua especificidade, aquilo no que ela é forte, o que, que ela vai... Não é só uma questão de dimensão, etc., mas... Né? Onde é que ela se situa num debate que é mais amplo do que o debate acadêmico nacional? Isso não está claro. Então, eu acho que daqui a uns 10 anos, 15 anos, etc., isso vai amadurecer e a gente vai saber por onde vai. É muito promissor, né? Tem muita gente boa trabalhando, etc., mas ainda é uma coisa mais imatura. Hã? Consolidação, né, dessa área de RI. A primeira, óbvia, de quadros, conseguir pessoas que têm perfil de construir as áreas e tal. Agora, a segunda é que a ciência social brasileira, ciência social em geral, a história, em geral, sempre foram muito voltadas para as questões nacionais. Quase majoritariamente, raramente você tem um trabalho de antropólogos estudando na Ásia. Coisas do gênero, enfim, várias dimensões. Na área de relações internacionais, corre o risco de ficar ou uma coisa muito de política externa brasileira, ou, né, ou história das relações internacionais do Brasil, e a dificuldade, quer dizer, por um lado, trazer quadros internacionais, que é uma dificuldade geral no Brasil, por várias razões, ou de ter pessoas do Brasil que tenham. Que sejam internacionais mesmo, né? Mesmo. Não sei se é esse diagnóstico. Não, eu acho que você tem toda a razão. Eu acho que as condições são mais favoráveis hoje do que ano passado, porque tudo é mais internacionalizado, né? Mas eu acho que a área ainda é muito nacional, né? Muito pouco internacionalizada. Se publicar em línguas de pessoas que, né, em línguas universais, se publicar em inglês é uma necessidade para a sociologia, para a ciência política, para relações internacionais, é essencial, não é? Você tem que conseguir publicar lá fora, é muito pouco o que se publica lá fora, muito pouco o que se publica em revistas importantes, né? Conseguir se inserir no debate internacional pode ser com os problemas que você
está trazendo, não é esse o problema, mas tem um jeito, mas tem que estar inserido no debate, né? Não pode ser simplesmente uma coisa fechada. Então, eu acho que tem um chão grande aí pela frente. Eu tenho pensado, e eu não sei como dizer isso de uma maneira, eu não quero ser taxativa. Eu acho que a expansão da pós-graduação, a consolidação dos programas, o amadurecimento dos programas, etc., é inegável. Quem é que estava falando comigo? O Leandro estava falando outro dia. Ele disse, Leandro Piquet Carneiro, quando eu entrei no comitê da opinião pública, eu conhecia as pessoas que mandavam artigos para a gente distribuir os pareceres. Hoje eu não sei quem são. Ou seja, teve uma multiplicação muito grande de pesquisadores. Você não conhece. Outro dia eu quis fazer uma pesquisa sobre... que eu vou falar aí no lugar? Sobre quem escreveu sobre o PMDB. Eu conheço um dos pesquisadores. As outras pessoas eu não sei quem são. Né? E estão escrevendo, estão fazendo, etc. Então, isso é inegável. Na área de ciência política, e não sei, eu acho que na área de relações internacionais menos, mas ainda porque as coisas não amadureceram, eu acho que há uma certa tendência à extrema especialização, né? Que vem junto com um domínio maior e uma proficiência maior e um rigor maior na pesquisa, né? Que isso tem que... tem que ser reconhecido. Mas eu acho que os temas estão ficando um pouco pequenos. Tá? Uma coisa é você discutir o presidencialismo. Né? Outra coisa é você discutir o veto do Congresso, do presidente. Né? Então, eu acho que como você tem uma pressão para publicar, né, que está muito enquadrada ali, para publicar em revista, né, que está muito enquadrada pelos critérios da CAPES. E as pessoas estão ficando crescentemente proficientes, né, em técnicas, em análise, etc. Eu acho que é mais fácil você definir uma problemática muito pequena e fazer bem feito aquilo que você está fazendo bem feito, e a chance que você tem de publicar, pelo menos nessa revista, é maior. O homo lattes. Então, o homo lattes não tem nenhum interesse em discutir questões mais gerais. Né? Isso é inevitável? Não sei, porque se você olha nos sistemas acadêmicos mais maduros, você tem as duas coisas acontecendo, né? Você tem as pessoas que continuam tendo uma capacidade muito grande de pensar, vamos dizer assim, problemas relevantes, importantes, etc. E que, portanto, tem uma certa generalidade, tá certo? E aqueles que estão ali discutindo como é que é a votação na ONU, como é que é não sei o quê, mas isso tem que juntar de alguma maneira, porque se ficar só como vota o senador, né, como é que é o veto, como é que é o recrutamento no Partido dos Trabalhadores, né? Fica pequeno demais. E eu acho que o nosso sistema, por isso que eu falei no seminário do DCP, que eu acho que tem que balançar o galho. Né? Eu acho que nós demos um passo grande demais nos critérios da CAPES. Eu assumo a responsabilidade porque eu estava lá, né? Uma das coisas que não apareceu aí foi... Eu estive na CAPES durante todo o governo Fernando Henrique. Eu fui do comitê, depois eu fui do CTA, depois eu fui com o Conselho Superior. Naquele momento foi um momento que se mudou os critérios de avaliação, que se criou o Qualy, se criou toda aquela divisão de estatística ali para medir o que você está produzindo. Então, eu sou tão responsável quanto as pessoas que estavam lá por isso. Né? Mas eu acho que talvez agora você tenha que introduzir outras maneiras de avaliar também, né? Outras agências que avaliem, tá certo? Então, a CAPES avalia desse jeito, o outro avalia de um jeito um pouco diferente,
porque senão o incentivo é muito forte para as pessoas se especializarem precocemente e de uma forma talvez menos interessante, né? Isso provavelmente é algo que acontece mais fortemente na ciência política, acontece também em relações internacionais menos. Né? E isso faz com que, por exemplo, você monta seminários na universidade, os alunos não vão, né? Porque eles não é uma coisa que eles estão estudando, não de pós, né? Porque não é coisa que eles estão estudando ali compliance, normas internacionais de meio ambiente, tá? Então, por que eu vou assistir um negócio sobre os BRICS ou sobre qualquer coisa? Não tem nada aqui. Então, eu acho que todos os incentivos da universidade estão montados junto com a CAPES para especializar. Para especializar, talvez, de uma maneira um pouco estreita demais, eu diria, para o meu gosto, tá certo? Agora não tenho a menor ideia como se chama. É, mas sei lá, se você tiver um outro incentivo, tiver uma outra forma de avaliar. Bom, uma seria por meio de que isso tem um impacto fora, né? Porque isso um impacto fora, não é? Que é fora do pois do é. Né? Né? Projetos mais amplos que juntem essas pessoas, não é? Por outro lado, quem tem um bom desempenho nessa super especialização vai tender a ser reativo a qualquer coisa. Eu não sei o que você acha, não sei como é que é na área de história, mas eu confesso que de repente eu digo, mas o que nós fizemos, né? O que nós fizemos, tá certo? E daí as pessoas também têm menos compromisso com a cultura. Não, então, justamente falando dessa especialização, isso obviamente também tem a ver com o fato da gente ter um número muito maior de gente que está estudando o assunto. Né? Ou seja, eu ouvindo, eu tenho uma certa inveja dessa época, quando eu fiz a tua aula, etc., quando tinha pouca gente, o desafio era decifrar o país, né? Ou seja, explicar o país, ter um impacto, aí tinha gente entrando na política, ou seja, uma revista assim, hoje em dia, uma iniciativa assim levaria a pergunta, mas... Quem é que vai ler, né? Não só isso, mas como é avaliada, ou seja, essa motivação dessa entrevista claramente era de balancear a árvore, ou seja, de realmente ter um impacto, de envolver gente que vai depois fazer política, né? Então, nesse sentido, o tamanho menor e a falta de institucionalização, ela traz um mundo de oportunidade. Né? Então, nesse sentido, eu queria muito voltar por um tempo assim, não voltar para o no estilo, mas realmente de ter uma visibilidade, uma capacidade de impactar muito mais do que hoje, porque a gente precisa, né? Ou seja, tem um número tão grande assim, que muitos pesquisadores jovens acabam se especializando muito, porque é um dos poucos nichos ainda não, vamos dizer, estudados, né? Então é muito mais difícil hoje fazer um início de carreira, uma coisa tão ampla, até mal visto, né? Isso é uma coisa mais para depois, quando já escrevemos 10 livros sobre algo muito específico. Mas isso é muito interessante para ver como isso mudou. Eu acho que é em função da institucionalização, mas também em função da expansão da área, né? Que hoje é muito maior. Eu queria saber, de todos esses tempos aqui fora, na University of London, na Stanford, enfim, vários lugares, no Canadá, na Alemanha, o que que essa experiência toda traz em relação a comparativa, qual é o desafio aqui da área, quais são outras experiências de outros países que podem conter lições para, enfim, para trazer, como o Brasil se compara em relação a todas essas áreas e qual foi a sua experiência indo para todos esses lugares ao longo do tempo?
É difícil, né, falar assim, porque são experiências muito, muito diferentes, né? Você vai, sei lá, você vai para os Estados Unidos, ali tem uma dimensão, quer dizer, tem um mercado acadêmico, nem adianta a gente comparar, né? Porque tem de tudo. Você pega as universidades maiores, elas têm, aqueles departamentos têm de A a Z, né? Pessoa que é muito radical, outro que não sei o quê. Então, Muitas tem universidades muitas boas. universidades boas, tem redes, é uma coisa. Não é? Experimenta, eu tenho mania de ler os agradecimentos, né? Cada livro importante que você lê, a quantidade de agradecimentos que tem, a pessoa passou por ali, fez por aqui, né? Então eu acho que essa circulação é uma coisa importante e tem que pensar como é que monta isso num lugar que é menor, né? Que o mundo acadêmico é menor, etc. Mas eu fiquei, a última coisa que eu fiz foi ir lá para o VZB, né? O Wissenschaftszentrum Berlim, agora o ano passado. Eu fiquei no. Lá é um centro só de pesquisa, são grupos de pesquisa em torno de uma pessoa mais sênior, né? Eu fiquei num deles, que é o do Michael Zürn, sobre globalização, etc. E eu fiquei impressionada com duas coisas. Um, que é um projeto, quer dizer, tem uma pergunta maior lá, que está muito impulsionada pelo Zürn, etc., que é um pouco, existem, quer dizer, quais são, existem alternativas, né? Existem forças que estão empurrando em formas alternativas de estruturar a ordem internacional, etc. Então, é uma pergunta grande, né? Em torno disso, tem um monte de pós-docs fazer, muito bons, muito bem treinados, né? Muito competentes, com muita capacidade de lidar com teoria e depois transformar isso em pergunta empírica, etc., que tem temas menores, mas que se encaixam naquilo de alguma forma, né? Talvez uma possibilidade seja essa, seja que essas pessoas, na verdade, né, que os jovens que estão se formando, se estruturem em torno de projetos que são maiores, onde as perguntas são maiores. Você tem toda a razão, não dá mais para uma pessoa, né, ou um grupo muito pequeno de pessoas se preocupar com, né, com problemas. Vamos dizer assim, mais universais. Mas você pode ter projetos importantes onde você vai estruturando, né, distintas formas de participação, de ingresso, etc. Isso eu acho que é uma coisa importante. Agora, eu acho que sem perder o rigor, o critério, etc., não, a CAPES está começando a fazer mal. Não devia dizer isso gravado, talvez você possa Depois apagar, né? corta isso, Ah, você se for corta possível, isso. se Tá for uma certo? reação de quem Porque está viveu muito isso. estreito demais. E os incentivos são todos para ficar estreito. Não tem nenhum incentivo. Tá? Você passa 4 anos, 5 anos fazendo um livro importante. Um livro importante você não vai fazer em menos de 5 anos. O que vai acontecer com você? Tua produção, ela. Não, isso é Tá certo? Ou você tem um jeito de ir soltando isso. Não, não, não. Então tem que ter um. Né? Tem que ter bom senso. Eu entendo que é difícil, porque como o sistema ficou muito grande, você tem que ter indicadores objetivos, uma tá? massa muito Quando eram 5 programas de ciência política, você conhecia todo mundo. Então, inclusive, quando começou essa coisa das estatísticas, a gente deixava um pouco de lado, porque dizia, eu conheço o Oliver, conheço não sei o quê, eu consigo fazer uma avaliação mais qualitativa, né? Mas ao mesmo tempo, eu acho que o sistema está dando incentivos perversos e que também, enfim, né? É difícil você convencer os alunos que eles têm que ser mais informados, que têm, né, que têm que ter uma formação um pouco mais ampla, que têm que ler uns livros de literatura, por exemplo, né?
Tem que aprender. Talvez esses professores, hã? Esses alunos que já nascem profissionais super especializados, vão ser professores super especializados. Eles vão ensinar muito bem a fazer uma regressão quantílica. Tá certo, que é importante. Não, mas tá. É isso. Nossa. Basicamente. Eu acho que é, não tem mais nada. Não, só, eu queria só, para encerrar, perguntar. Até porque agora você está livre desse ciclo, né, da variação do tempo do Lattes. Mas agora, já após a aposentadoria, como funcional, mas não intelectual, mas também muito reconhecida, né, enfim, consagrada como intelectual, como construtora de instituições e tal, quais são agora seus interesses, planos, desejos? O que é que você gosta agora e gostaria de continuar fazendo? Eu continuo, na verdade, eu trouxe uma parte de um projeto que eu tinha levado para o IRI, sobre opinião pública e temas internacionais, e daí nós começamos a olhar os dados e apareceu uma coisa bem interessante, é que como é que pessoas que não têm opinião têm opinião, né? Pessoas que não têm informação, não têm interesse, de alguma forma têm opinião, e as opiniões são mais coerentes do que a gente imaginava que é. Isso é uma discussão que existe fora, tem uma literatura interessantíssima sobre isso. Então, um pouco, né, como é que se formam representações sobre o Brasil, o lugar do Brasil, o mundo, etc., mesmo entre grupos, né, que têm pouca, baixa informação e baixo interesse. Né? Então, nós estamos trabalhando, eu, o Leandro, o Piquet Carneiro, a Janina Nuque e o Feliciano Guimarães, estamos trabalhando nesse survey. Eu estou me dando um... Não, eu levei para o SEBRAP uma parte de acompanhamento da imprensa, dos formadores de opinião na imprensa. Tem um banquinho razoável já lá, interessante. E com isso também, e esse é um survey, né, que a gente aplica, é um projeto que surgiu no México, que é um survey que se aplica em outros lugares da América Latina, é um projeto cooperativo, então também tem uma dimensão comparada interessante, sobretudo uma dimensão comparada com o México. Mas se eu trouxe agora, o que eu vou fazer para frente? Não tenho muita ideia. Eu tenho que me dar um tempo ainda para... Se é que eu tenho tempo, né? Não é, não tenho... Não sei, tenho que... Estou aos poucos, estou começando a ler umas coisas, mas ainda não está nada muito, muito claro. E fui para o SEBRAP, um SEBRAP que é completamente diferente do SEBRAP onde eu me formei, né? E que também é uma história bonita, porque já está na terceira ou quarta geração de pessoas. Agora acabou de assumir um grupo, deve ter os seus 40 e poucos anos aqui. Onde a interação, eu acho que essa é uma parte da minha experiência que foi importante, que eu gostaria de manter. Porque eu passei por muitos lugares onde tinha uma conversa interdisciplinar. Não é? E o SEBRAP hoje continua sendo isso, e por isso é interessante. Então, eu comecei a ler coisas de antropólogos, né? Ler um pouco mais de história, que sempre faz falta, né? Mas eu não sei, nem creio que tenha muito tempo para fazer mais coisas, né? Eu acho que eu já fiz bastante. Sim, né? Tem dúvida. Bom, tem uma última pergunta que a gente... Qual é? Fazer. Se você tivesse que destacar, assim, uma leitura, alguma coisa que te marcou assim, da tua trajetória toda, assim. É que te vem à mente um livro de impacto na sua vida? Ixi, não sei. Tanta coisa interessante que eu li na vida. Não sei te dizer. Assim... Eu tenho coisas que me... Algumas pessoas falam de imediato, tal livro, ou tal autor que eu li foi fundamental. Alguns falam, não dá, dois, três, outros... Eu realmente não sei, eu li muitas coisas interessantes, mas não...
Nossa. Hã? Eu também não poderia dizer assim, específico, não, não foi. E se tem que pensar, não vale, né? É, claro. E aí, vamos claramente, qual é aquele assim, tá ótimo. É, não vale. Bom, obrigada. Muitíssimo obrigado. Imagina. Prazer.